Veja logo mais no SBT Brasil. Superior Tribunal de Justiça mantém condenação, mas reduz a pena do ex-presidente Lula. Decretada a prisão temporária do homem suspeito de assassinar a menina Cauane, no litoral paulista. O governo aceita mexer na reforma da Previdência e tenta aprovar um parecer na Comissão de Constituição e Justiça. O Estado Islâmico assume a autoria de ataques que mataram mais de 300 pessoas no Sri Lanka. E eu espero você!